Oi gente, eu sou o Samuel e vamos para mais um vídeo. E hoje eu vou ensinar como fazer uma thumbnail. Não que a minha thumbnail seja essas coisas e tal, mas pelo menos é uma thumbnail, né? Então eu vou ensinar como é que eu faço. Primeiro você vem na Play Store e pesquisa apagador de fundo. E aí você baixa esse aplicativo aqui e clica em abrir. E aí load a foto. E aí clica na foto que você quer. No caso eu vou querer essa daqui. Opa, essa não. Essa foto aqui. E como foi que eu fiz essa foto? Simplesmente eu fui lá no Gacha Life, peguei minha boneca e botei o cenário amarelo. É importante que você coloque um cenário que não tenha na cor da boneca, tipo cenário amarelo. A boneca não tem nada de amarelo, só aqui na camisa, mas só que é um tom de amarelo diferente. Então você vai na imagem, ó, e aí você corta aqui até onde você vai querer e clica em done. E depois você clica em alto, coloca isso daqui no 50 e clica aqui. Depois, calma, volta tudo, porque eu coisei o olho dela sem querer. E aí eu vou resolver tudo e aí vem done. Aí eu vou botar aqui no 2, porque não fica com a borda dela, não fica amarela. E depois eu clico em save. Aí em finish lá em cima. Hoje estou continuando aqui o vídeo, porque o primeiro deu problema, eu tive que cancelar o vídeo. Aí estou continuando aqui com os vivos e eu estou tentando sobreviver a todo custo, porque é ranqueada. E ranqueada é dose. Onde vai ficar a zona, ela vai ficar muito pequena, tenho certeza. Vai ficar minúsculo. Caramba, eu fiquei dentro dela. Eita, mano. Aff. Caramba. Eu não tava... Eu ainda consegui tirar dano dele.